Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. E é vida que segue dia após dia. Meu abraço, meu carinho a você que está com a gente em mais um Som da Vocação. Como está você? Como está o seu dia, sua manhã, sua tarde, sua noite? Animado? Animada para mais um pedaço do caminho da sua vida? Quais esperanças vão impulsionar o seu dia, a sua manhã, a sua tarde? Com certeza muitas esperanças, sim, pois é isso que move a nossa vida. Só o fato de estarmos respirando brota do nosso coração um obrigado, Senhor, pelo dom da vida, pelo dom de viver mais um dia. Nós, as irmãs pastorinhas, através do serviço de animação vocacional, te oferecemos esta breve reflexão. Você topa o desafio? Vem comigo. É no campo da vida que se esconde um tesouro, vale mais que o ouro, mais que a prata que brilha, é presente de Deus, é o céu já aqui, o amor mora ali, e se chama família. Como é bom ter a minha família, como é bom. Vale a pena vender tudo mais para poder comprar. É meu ouro, meu céu, minha paz, minha vida, meu lar. Esse campo que esconde um tesouro que é puro dom. E nós seguimos refletindo sobre o mês vocacional. É um tema imprescindível na minha vida, na sua vida, na vida de todos. Família, ou o matrimônio, que na nossa Igreja Católica é um sacramento. Família é o lugar do cuidado, é o lugar da ternura, do amor mútuo, da construção da fé e do respeito aos diferentes. Família é cuidar uns dos outros. Os esposos guardam-se reciprocamente. Depois, como pais, cuidam dos filhos. E com o passar do tempo, os próprios filhos tornam-se guardiães dos pais. Papa Francisco. Família é o lugar dos sonhos, que impulsiona o crescimento dos filhos, e nela aprendemos a abertura ao outro, que dá coesão e consistência à vida de todos. Na família se aprende o que é ser humano, a viver a humanidade que fortalece a fé e a esperança nos momentos de crise e dificuldades. Na família, os pais amam seus filhos, valorizam cada um na sua essência e sabem perder tempo com eles para que a vida seja mais bonita. Na família, os pais e os filhos aprendem e valorizam a palavra amor e acreditam que, quando este amor é construído juntos, pais e filhos, ele pode superar qualquer dificuldade. E é claro,
Toda esta vivência vem da harmonia que só a fé em Deus pode dar. Como é bom ter a minha família, como é bom. Vale a pena vender tudo mais para poder comprar esse campo que esconde um tesouro que é puro dom. É meu ouro, meu céu, minha paz, minha vida, meu lar. Isso, meu querido jovem, minha querida jovem, se você ainda não escolheu o seu caminho para gastar a sua vida, peça a Jesus muita luz para olhar com coragem o seu momento de vida e qual o caminho seguir. Se você sente dentro de si que é chamado a ser pai ou mãe de família, reze que a graça de Deus o ajude a ser um ótimo pai e uma mãe maravilhosa. Somos as irmãs pastorinhas, vivendo a vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.